você esperava por isso? Xuxa Hits. E aí, gente? Eu não desisto de nada, hein? Já tô me perguntando se a lei de contato é de verdade. Perna de pau? Até que pode ser. Obrigada a todos vocês por terem vindo ao nosso Xuxa Hits. Bem-vindos. Espero que todos vocês se divirtam bastante com a gente. Cantem bastante, dancem bastante, bastante. Muito obrigada. Obrigada a todos vocês daqui, daqui, daí. Aí, bem-vindos todos para dançarem, para cantar. Hoje é sábado, é dia de muita música, muita energia. Temos lançamentos, temos muitas músicas boas para vocês dançarem e cantarem. E hoje nós vamos ter Priscila cantando pra gente. Vamos ter Pirraça. Vamos ter as ex-paquitas que estão em Tree Dance. Thalissa, a nossa atração internacional. Zélia Duncan. Paquitas New Generation, Latino, Molejo e eu também cantando pra vocês. E pra começar, ela que é linda, gente, é uma gracinha, dá vontade de levar pra casa. Eu não tenho essa raça, mas quem a vê tem vontade de fazer nhanhanhanhanhanha. É uma coisinha. Com vocês, Priscila! Xuxa B! Xuxa B! Respire fundo e sinta o mundo em
Esse cabelinho não atrapalha a sua visão, não, Priscila? Você é linda! Ai, gente, obrigada! Coisinha mais fofa, né? Obrigada por ter vindo no Xuxa Hits. Eu tô tão feliz de estar aqui, Xuxa. Você não pode nem imaginar. Eu tô emocionada, gente! Ela é fofa pra cachorro, não, gente? Ah, eu sou fofa pra cachorro. E você? O que eu falo de você, fofura? Ah, linda! Ídala! Você é ídala e pronto, acabou. Né? Priscila, obrigada por você ter vindo aqui no Xuxa Hits. Ah, obrigada a você, Xuxa. Eu trouxe meu CD pra você tocar na sua casa. Cadê, cadê o CD? Traz aqui. Tá aqui o CD. E eu posso dar meu telefone pra show? Pode, vai, vai. Olha, gente, quem quiser o show da Pri, da turma da TV Colosso, é só ligar para 021-289-3480. Ok, Priscila. Obrigada, viu? Um bitrilhão de beijos pra todo mundo. Ah, vem mais vezes? Ah, venho sim, venho sim. É só você chamar que eu venho correndo. Tchau, Priscila. Bitrilhão de beijos, Xuxa. Tchau, gente. Valeu demais. Tchau. Ai, ela é piruana, né, gente? Legal, legal. E pra vocês, no nosso Xuxa Hits, Pirraças. Pense no Xuxa Hits. Sucesso. Pra ser teu amor, já fiz de tudo pra lhe conquistar. Você sorria, zombava de mim, nem me diz esforço pra me desprezar. Me dei um basta nesse sentimento, que só serviu para me machucar. A vida toda você disse não, só agora você quer me amar. Aquela paixão que eu tinha por você eu sonhei que podia ser feliz lado a lado com você, que eu tanto quis. Mas agora me liguei, dei um fim na ilusão, e esse amor que eu sonhei eu matei dentro do coração. Aquela paixão eu tinha por você não existe mais. Eu tinha por você não existe mais, já era. Já fiz de tudo pra ser teu amor, já fiz de tudo pra lhe conquistar. Você sorria, zombava de mim, nem me diz esforço pra me desprezar. Me dei um basta nesse sentimento, que só serviu para me machucar. A vida toda você disse não, Xuxa Hits. Aquela paixão eu tinha por você não existe mais, já era. Aquela paixão eu tinha por você não existe mais, já era. Quantas noites eu sonhei que podia ser feliz lado a lado com você, que eu tanto quis. Mas agora me livrei, perdi na ilusão, e esse amor que eu sonhei eu matei dentro do coração. Aquela paixão que eu tinha por você não existe mais, já era. Aquela paixão já era.
vocês, um bom final de semana. Obrigadão a você, Xuxa. Esse espaço maravilhoso, essa rapaziada aqui. Curte muito Terraça. Eu quero agradecer muito a todo esse pessoal que está aqui, o pessoal que está em casa, porque fez com que nós ganhássemos uma coisa que a gente vem batalhando há muito tempo, que é o disco de ouro. Opa, que legal! Nós, graças a Deus, conseguimos bater as 100 mil cópias, graças a esse público maravilhoso, esse pessoal que nos emociona sempre que a gente vem aqui. Um grande beijo para todos vocês. Parabéns, viu? Parabéns. Legal, hein? Que bonito, hein, gente? Vocês que gostavam, vocês que gostam, vocês que curtem pra caramba e querem saber como elas estão, as minhas ex-paquitas, vocês vão buscar? Vão? Com vocês, Bianca, Catu e Robertinha surfista. Three Dance! Minha senhora Chiquita Bibi, Robertinha surfista, Chiquitita e Catu! Não adianta me dizer que aquilo tudo acabou. Se já não dá mais pra esconder, negar o seu amor. Você me chama, eu tô afim. Você me olha, eu digo sim. Eu
vez quando você ouve a voz, já tá parecendo uma Área Maravilha cantando. Colega, muita sorte pra vocês, cara. Obrigada. Sorte, sorte em todo sentido. A gente queria agradecer muito pela segunda oportunidade que você e Marlene estão dando pra gente. É de coração, muito obrigada por tudo. E a gente queria dar o telefone pra contato do show. 021-294-7144. De novo, que esse é difícil. 294? 294-7144. Ok, legal. Falar com o Paulo. Tá bom. Espero que aconteçam muitos shows. Obrigada. E um dia a gente fazendo shows com vocês lá também, viu? Legal. Seu povo, cara! Tô feliz. Sorte, mais sorte pra vocês, tá? Muito obrigada pra você e pra Marlene. A gente nunca vai esquecer tudo que a gente passou aqui. E é mais uma porta aberta. Portas e janelas, viu? Venha sempre. Que eu tô aqui. E agora vamos receber a nossa atração internacional, tá, gente? Depois desse lançamento muito legal, eu fiquei muito feliz. Eu sei que vocês que também curtem e sempre vão gostar das nossas ex-paquitas também ficaram felizes. A minha felicidade, a sua felicidade está no ar, essa energia gostosa. E vamos curtir então agora uma rima genial, né? Agora vamos curtir essa atração internacional que é muito legal também. Thalissa! Xuxa! É pain, whoa, listen, I'm missing you, love.
Dance no Xuxa Hits. Tudo bem? Nice to meet you. Muito nice prazer de te conhecer. Graças. Ou muito escutado na Espanha. Sim. E aqui. A gente te ama muito, muito. Ah, obrigada, obrigada. Como se chama ele? Qual é o seu nome? What's your name? My name is Michael. Miguel Michael. And you? Patrick. Patrick. Felisa, thank you. Thank you, gracias por venir. Muchísimas gracias. Muchas gracias a ti. Y tengo que decir una cosa, si es posible, a todo Brasil. Mucho agradecer por el cariño que me ha dado después de 92 con Because the Night, Something Going On, Let Me Be Your Found Love. Legal, legal. Muchas gracias. Gracias. Y thank you. Thank you, gracias. Chao, ragazzi. Bye. Thank you. Thank you. Bye, legal, viu? Agradecer desde 92 o carinho do Brasil por ela. Legal, né, gente? Você vem arrasando os corações, hein? Olha, gente, daqui a pouquinho a gente volta com mais o nosso Xuxa Hits, ok? Um pequeno break. E vamos lá, gente! Nesse ritmo, nesse molejo de corpo, vamos curtir Molejo! Xuxa Hits. E pra dançar! Menina, vou lhe ser sincero, não quero mais te enganar. Não tenho onde cair duro, fiz de tudo pra te conquistar. Arranjei um carro importado, uma beca e um celular. A verdade era tudo emprestado. Levei num hotel 5 estrelas, passei um cheque voador. Minha paixão é verdadeira, faço tudo pelo nosso amor. Menti, mas foi de boa fé. Menina, sou louco por ti, mas sou pobre de maré, maré. Sou pobre, pobre de maré. Menina, vou lhe ser sincero, não quero mais te enganar. Não tenho onde cair duro, fiz de tudo pra te conquistar. Arranjei um carro importado, uma beca e um celular. Na verdade era tudo emprestado. Te levei no motel 5 estrelas, matei um cheque voador. Minha paixão é verdadeira, faço tudo pelo nosso amor. Menti, mas foi de boa fé. Menina, sou louco por ti, mas sou pobre de maré, maré. Sou pobre, pobre de maré. Yeah.
contigo sempre bem. Lá vem. Com você sempre bem. Adorei. Tá perfeito. Se mais. Inclusive, a gente quer agradecer mais uma vez essa oportunidade que você nos dá de vir aqui nesse programa maravilhoso que é o seu. Obrigado. Valeu. Beijão. Saúde pra você. Tira aqui. Aí. Porque agora vocês vão curtir elas, que é nova geração pra vocês. Sete gatas que cantam e dançam maravilhosamente bem. Então, com um disco que é um arraso. Com vocês, Minhas Paquitas, nova geração. Essa é a única música lenta do disco, né? Mas
tem muito. Essa aí, o que é você quando crescer? Essa toda de vai de O que é você quando crescer? O que é você quando crescer? O que é você, que você vai ser quando crescer? O que é você quando crescer? Atriz, modelo famosa, bailarina, cantora, professora, aeromoça. Veterinária, só quero me casar. Igualzinho minha mãe, dona de casa. Princesa da Liga. Sou esteticista como meu. Eu quero ser veterinária quando eu crescer, mas o meu médico diz que eu não cresço mais, então acho que eu vou ser apresentadora. Pessoa da vida agora, tem jeito, né, gente? Olha, o disco dela, gente, tá uma coisinha de lindo. Tá uma coisinha. Olha que gatinha, gente. Olha que coisinha linda. Essa é a contra-capa. Essa é a capa, ó. Legal, né? Paquitas nova geração, Paquitas new generation. Muito legal. Vocês vão adorar curtir o disco. A gente, com o decorrer do tempo, a gente vai mostrar música a música, tá legal? Se gostarem mais, só dá um toque pra gente quando gostaram, a gente vai repetir mais aquela música. A gente já tá sentindo que as pessoas, pelo fato de a gente estar trabalhando telefone e toca nas rádios, as pessoas estão gostando. Mas eu sei que tem outras que as pessoas vão gostar também, tá legal? Então é só vocês, depois que a gente apresentar todas as músicas, falarem, tá? Então agora com vocês, vamos fazer, já que eu tô de pirata, vamos fazer um passeio, assim, um passeio agora nos contos de fadas. Vamos? Vamos! Pensa nas estrelas. Tem Xuxa, tem Xuxa, tem Xuxa, tem Xuxa, tem Xuxa, tem Xuxa, tem Xuxa.
fora que um anda bonito e o outro é negativo. Qual a diferença entre o charme e o funk? Um anda bonito e o outro é negativo. Dance, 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 dance. Passos novos pra vocês. Guilherme que tá com música nova também e também dançando, como sempre, Latino! Dance no Xuxa Beats. Eu fiz tudo certo, mas você não se ligou. Mas eu fiz um compromisso. Eu fui mais que um amigo quando mais tu precisou. Eu te falei, eu tinha medo. Mergulhei de corpo inteiro nesse amor que foi em vão. Não há, não há, não adianta. Não, não adianta chorar. Não adianta sofrer, pois eu não volto atrás. Não adianta querer, pois não te quero mais. Eu não te quero mais. Xuxa Hit, sucesso. Te amava tanto, mas não. Eu fiz tantos planos. Fui enganado por um falso amor. Mas eu te dei o meu mundo. Mas o meu orgulho eu prezo pra valer. Falei, eu tinha medo, mergulhei de corpo inteiro nesse amor que foi em vão. Não, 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 não adianta, não, não adianta chorar, não adianta sofrer, pois eu não volto atrás. Eu tento. Um dia eu chego lá. O quê? Hã? O quê? Não, eu tento. Um dia eu chego lá.
tudo. Xuxa, olha só. Por que tu tirou lá o coisinha teu aqui? Não, isso que eu ia falar agora. Isso aqui é uma promessa de 2 anos. Não precisa dizer qual é a promessa, né? Não. Promessa então, tá. Nem tem que se dizer. Ih, todo mundo já sabe qual é a promessa. Bom. E eu então não sei, agora tem que dizer. Todo teu programa já é uma grande promessa, né? É? É, uma delas. Foi mesmo? Isso. Então, em agosto acaba a promessa, dia 30. Então o que eu queria fazer? Como todo ano eu faço o show pro Hospital do Câncer, eu queria doar, fazer tipo uma... tipo quem dá mais, né? E arrecadar essa grana pra levantar, assim, uma graninha pro Hospital do Câncer. O que tu acha? Eu acho legal. E como em agosto acaba a promessa dia 30, eu queria levantar uma graninha por esse rabinho aqui, que é uma grande promessa. Esse dinheiro vai ser leiloado pro Hospital do Câncer. Que câncer disso? Que legal. Obrigada, viu? Obrigada. Obrigada a vocês, Cisca. Super bem. Se cuida, tá? Fui! Ela tá em primeiro lugar em todas as paradas de rádio. A música dela é tema de novela, todo mundo adora cantar, todo mundo curte esse som pra caramba. Vamos receber aqui no Xuxa Hit a nossa próxima e última atração. Portanto, curtam bastante. Zélia Duncan. Xuxa Hit. O deserto que atravessei, ninguém me viu passar. Estranha e só, nem pude ver que o céu é maior. Tentei dizer, mas vi você tão longe de chegar, mais perto de algum lugar. É deserto onde eu te encontrei, você me viu passar, correndo só. Não pude ver que o tempo é maior. Olhei pra mim e vi assim, tão perto de chegar, onde você não está. No silêncio, uma catedral, um templo em mim, onde eu possa ser imortal. Mas vai existir, eu sei, vai ter que existir. Vai existir o nosso lugar, solidão. Quem pode evitar? Te encontro enfim, meu coração é secular. Sonha deságua dentro de mim amanhã. Devagar, me diz como vou dar nó. Xuxexo. Xuxa Riz. Se eu disser foi por amor, não vou mentir pra mim. Se eu disser, deixa pra depois. Não foi sempre assim, tentei dizer, mas vi você tão longe de chegar, mais perto de algum lugar. Que coisa, viu? Bom. Que bonito, né? Cantem, cantem, cantem. Para a música, para a música, para a música, para tudo. Agora canta, vai um pedacinho. O deserto que atravessei, ninguém me viu passar. Estranha é só, nem pude ver que o céu é maior. Tentei dizer, mas vi você tão longe de chegar, mais perto de algum lugar. Arrasaram. Obrigada pela sua participação.
Te agradeço. Essa troca de energia. Muito obrigada, tá? Prazer enorme. Eu tava lendo alguns cartazes, inclusive tem alguns cartazes aqui também, né? Que as pessoas não só estão colocando aqui, como ali também, né? E tem um falando das Paquitas, que desejam toda a sorte, que esse seja começo de muito, muito, muito sucesso pela vida. Legal, né? E agora deixa eu ler esse daqui. Olha que lindo esse aqui, gente. Você é o sonho mais bonito que temos em forma de realidade, Mônica. Olha que lindo, gente. Que coisinha. Xuxa, tentei muita coisa escrever, mas descobri que amar é muito mais sentir do que dizer. E que milhões de frases bonitas jamais alcançariam a grandeza do que sinto por você. Tana de Jacarepaguá. Tânia de Jacarepaguá. Que linda, hein? Vocês vieram juntas? É? Nossa, vocês capricharam, hein? Que lindo. You Can Dance, mil beijos da galera de Caxias. Baixinha Chu, é sempre bom estar com você. Beijo grande da galera de Anchieta. Xuxa, é muito bom estar com você, galera de Campo Grande. Leila de Jesus e Caé Rodrigues, sempre ligados no Xuxa Hits. I Love You Can Dance, Cal, Fly, Cadu e Tom. Nós do... que é isso? Fã Clube, I Love You Can Dance. De seropédica. Somos apaixonados por você. Meg, Fabi, Rô, Rita e Shirley. Xuxa loucura. Fortaleza te ama. Eneida. Há 10 anos que espero um beijo seu. Realize meu sonho. Eneida Ceará. É ela que é Eneida? Vem pra cá, Eneida. As balinhas são lindas, né? Xuxa, o seu carinho pintou um arco-íris no meu coração e fez a minha vida mais doce, cheia de alegrias e emoções. Amo você, Marcela de São Paulo, e a minha Marcelinha que tá aqui, olha. Né? Esse sorriso doce lindo. Essa é a Marcela, gente. Gente, obrigada a todos vocês por terem participado do nosso Xuxa Ritmo. Sem dúvida foi, ó, chupimpa. Andréia, obrigada. Um beijo a todo São Paulo, tudo, tá legal? Manda um beijão a todos. Tonelada! Um beijo, Tonelada! Outro! Tanta gente, ao Rio! Me mandaram entregar, olha só, eles doido! Olha só, gente, olha o que é escrito aqui, ó. Beijo do Bragueleiro que aniversariou hoje, por isso que tu mandou entregar, né? Ih, parabéns, bobão! As duas, viu? Tchau, gente. Super beijo no coração. Obrigada pela participação de vocês. Deus acompanhe vocês. Hoje é sábado. Virtam-se, cuidam bastante. Autógrafos e alegria.